Nessa sexta-feira, 27 de agosto, Dia Nacional do Corretor de Imóveis, a Câmara Municipal realizou sessão solene para homenagear profissionais que atuam em Anápolis. A iniciativa para o evento partiu do vereador Frederico Godoy, autor de moção de aplauso aprovada em plenário e direcionada à categoria. Sim, fizemos uma homenagem hoje para 40 corretores de imóveis. Eu que tenho essa grata felicidade de ser corretor de imóveis, né? Tudo que eu tenho na minha vida eu devo a essa profissão. E fizemos 40 corretores, a Anápolis tem mais de 1.500 corretores. Queria fazer para todos, mas infelizmente, por questão de aglomeração, não deu conta. Mas parabenizar todos os corretores pelo seu dia dos corretores, corretores de imóveis que somos realizadores de sonhos, né? Então, parabenizar a todos por esse dia importante. O senhor lembrou bem também no discurso a importância do corretor de imóveis para impulsionar a economia da cidade. Sim, o corretor de imóvel vende o imóvel, é uma cadeia. Esse imóvel depois vem construções, isso gera imposto para o município, é cartórios que tem movimento nos cartórios, nas lojas de materiais de construção, pedreiros. Então é uma cadeia imensa, essa cadeia dos corretores de imóveis. Então é nada mais justo que homenagear os corretores da cidade de Anápolis. O presidente da Câmara, Leandro Ribeiro, também ressaltou esse papel dos corretores de imóveis na movimentação da economia local. Importante, os corretores de imóveis também fazem parte, né, do polo gerador de renda e serviço no município de Anápolis. São os mais capacitados para decidir para que onde a cidade cresce, para que onde a cidade possa expandir. São pessoas que contribuem muito para o município. Certamente que eles não têm, né, um mandato, não têm uma função pública para decidir, mas podem levar essas informações aos agentes públicos do município de Anápolis. Então, nada mais justo que essa homenagem justo no dia do corretor, que faz tanto pelo município de Anápolis. O Cresce, que é o conselho da categoria, foi homenageado pela Câmara. O presidente da entidade, Eduardo Seixo, falou sobre o reconhecimento. Muito importante essa homenagem, porque ela vem valorizar o trabalho que o corretor de imóveis tem feito. E é nessa hora que nós nos sentimos prestigiados pela Câmara Municipal.